Nossa, gás heavenzão pra Nurse, velho. Delicinha, delicinha. Nossa, já peguei info de todo mundo. Cara, letal é muito bom, mano. Não tem como. Letal é simplesmente uma perk perfeita, velho. Se você quer trocar seu Corrupt por alguma perk, põe letal, mano. Sério. Consegui o primeiro hitzão no David King. Será que o David King tem dead hard, velho? Pau! Esperei o DH, mesmo assim não consegui comer, velho. É, se ele acabou voltando. Foda que eu não tô com nenhum antigen, né? Então esse gancho branco só vai me servir quando o DK for salvo. Eu vou ver a aura de geral. Antes disso é meio inútil. Já avistei a Laurizona aqui. Ai, achei que ela tinha ficado estocada na pedra até agora, mano. Droga. Ah, Lauri, por que foste ao basement? Cara, só foi reto, mano. Ok. Fica ali a voltar ou tem alguma reação? Tentei comer o DH dela. Ela conseguiu dar tempo. Vou manter cometando, cara. Acho que não tenho nada a perder, não. Ai, achei que ela ia voltar, mano. Droga, droga. Ah, tem um cara abençoando um totem na main. Ou não, tava só tirando mesmo. Será que eu chego no Rei Leão a tempo? Ele popa, mano. Ah, consegui chegar a tempo. A pessoa que tava. Nossa! Pra ele ver aqui, mano. Olha o DK bonitinho. E aí, DK bonitinho, bonitinho. Será que ele tem DH? Tinha. Tentei comer, mano. É muito ruim de comer DH, velho. Ah, Yui não quis comitar? Yui? Ah, não entendi o a play, mas enfim. Ah, eles vão terminar o gerador do Rei Leão ali. Dá tempo de eu chutar isso daqui. Acho que consegui hit na Claudette, a Laurie vai salvar. Consegui aí a down da Claudia. Será que o BT do DK tá ativo ainda? Ah, Dead Hard ele vai correr pra trás. Ok. Vou só pegar a Claudette mesmo, cara. DK deve ter uns 30 segundos de DS ainda. Eu não vou comer esse DS dele não. Vou deixar no Slug. A Yui tá lá no gerador do fundão. Consegui aí o hitzão na Lauri já. Dead Hard da Lauri. Vou voltar e matar o DK, hein, mano. O DS dele deve ter acabado. O Dash estava passando para levantar. Perfeito, a Laurie tá aqui também. A Laurie que não tem Dead Hard. Ah, a Yui tá naquele gen do fundo ali. Foda que eles estão só rushando o gen, mas não estão se curando, né? Ah, Yui deu um pré-live monstruoso. Consegui um blink na cabeça. Nossa, só foi reto, merda. Será que ela tá ligada no meu perk de aura, mano?
Aí tem Lich, aparentemente. Ela pegou bastante distância depois que deu esse vault. Agora um deles vai ser... Um deles vai ser obrigado a vir salvar. Não vou comitar chase no outro. Acho que tá os dois no gen. Mas acho que eu chego lá a tempo deles comitar. Só se eles tiver prove-se caixinha. É, comitaram, cara. Será que eu consigo dar um slug aqui, talvez, mano? Tem que lembrar que a Claudette tem dead hard, velho. Tá. Guiadão da Claudette. A Laurie meio que já passou aqui pro save, tá? Encontrei a Laurie. Consegui aí o hitzão na Laurie. Tem que torcer pra Laurie ter... A Claudette ter... Como é que fala? Nossa, conseguiu me queimar com a flashbang, mano. Nice, jogou bem. Mas isso, GG, cara. Partidinha acirrada, hein, mano. Jogar sem anti-gen de Nurse é, é isso, cara. Se, tu, se os caras jogar direitinho e grudar em gen, você toma os 5 gen facilmente, mano. É isso, Saloon. E dessa vez, para essa segunda partida aí com os perks de Aura, eu trouxe aí uma ajudinha, digamos assim, chamada Kavanagh. A Nia já vai tomar aí o primeiro hit, cara. Eu senti que jogar sem Gen Protection, cara, com o Double Recharge é um pouco complicado. Ela voltou certinho, cara. Eu jurava que ela ia apertar Only W. Quando eu achei ela ali, ela tava meio perdida. Achei que ela, essa Nia, jogava meio perdida mesmo. O Dead Hard on Clutch. Cara, se essa Fang não soltar o Gen, eu vou nela, hein, mano. Será que eu acerto um Predictzão na Nia? Ai, cara, eu acertei, mas não botei fé, mano. Linkei na cabeça dela, inclusive. Nossa, esse Iron Will tá... Tá foda, mano. Perfeito, acho que a Fang tá aqui próxima. Ela tava fazendo gen na minha cara. Eu não sei onde ela foi. Tá, a Fang sumiu. Cara, eu não sei onde os manos estão, velho. Não, o gen lá do fundo tá zerado, mano. Olha o cara aqui, mano. Ah, tá todo mundo aqui, velho. Perfeito, mano. Tá, salvaram a Meg. Meg na Nia, Nia. Salvaram a Nia. Vou mitar agora na Megzinha. Nossa, eu balancei tanto minha câmera, não sei como eu acertei isso. Mas só bora. Ah, eu tinha visto a Fang por aqui. Cadê a Fang, mano? Não é possível, cara. Essa Fang é uma maga, mano. Ah, é isso. Vou deixar a Fang salvar porque eu perdi ela. Não vou ficar procurando, não. Eu vi a aura do cara aqui no barbecue. Nossa, a Meg tava no gen. Vou virar na Nia diretas. A Nia rosa que ela acha que eu não tô vendo uma Nia rosa no meio do caminho. Oh, eu chego naquele gancho ali, hein, mano. Dois. Não, não chego não. Ah! Ih, quitou. Ai, eu não achei que ela tinha me visto, velho. Conseguiu hitzão aí na Nia. Pera, aquela Nia aqui... Ah, não, ela tinha ido pro gancho, né? Ou ela era meu stack do barbecue. Ai, achei que ela ia... Dead Heart. É, o foda é que com o Double Recharge foi um pouquinho difícil. Com o Kavanagh já... Já ficou muito fácil, velho. Pô, bem que eu podia pegar um time... Bom como da partida passada, velho, pra testar, né, mano? Ah! Eu catei em DS. Dá o DS aí, Fingzinho. Toma.
chegar macrando na palha. Ah! Dead Yard. Eu desisti de chegar macrando na real. Ela subiu? Ah! Eu não peguei nenhuma informação da Claudette, cara. Ela deve estar em locker, né, mano? O gerador ali tá igual. Ela salvou a Feng por aqui, né, velho? Será que ela tá em algum locker? Impressionante. Não, pode reportar, velho. Eu deixo, mano. Caraca. Acho que eu tô cheatado, ele falou, ah, já tô abrindo um ticket de reporte aqui. Vamos ver o que ele responde. Será que ele já deu continue? Ele tá aqui ainda, ele tá aqui ainda. Você salvou. Entendi. Vamos ver o que ele responde, vamos ver, vamos ver. Ele foi fazer alguma coisa? Ah, ele saiu já.